É, galera, beleza? Estou aqui hoje para mais um vídeo do Cuphead. Hoje a gente vai estar procurando aqui um novo desafio que a gente ainda não fez. E acredito que aqui nesse mundo o que falta é a plantinha aqui e eu acho que eu tô também de navinha lá em cima. Então vamos lá. Cactonic Spinosa em Fúria Floral, dificuldade especialista. Show, galera, enfrentando aqui a planta mais BR desse jogo, né? Desafio mais insano dela aí, uma dificuldade máxima. E vamos devolver a insanidade dela aí com ousadia. Vamos ganhar dela aí no Rank A. Ou então no Rank S. A gente é mais audaz aí. Audaz. Morre, planta. Agora ficou sério o negócio. Ah, cara, mas deu um dano ali. Ah, por pouco, cara, a gente não conseguiu um rank melhor, mas tá bom. Tá ótimo. Não sei se o tempo deu também. Mas pelo menos um uau, cara. Show! Novo recorde aí. Rank A. Tá ótimo. Então é isso aí, galera. Fica faltando só uma fase aqui, né, pra completar esse primeira ilha, que é a fase do avião. E é isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!